E o empresário Ingo Dôbrava morreu ontem, aos 75 anos, em Joinville. Ingo atuou na Docol por mais de 40 anos e presidiu a empresa entre 1988 e 2016. Foi também vice-presidente da Associação Empresarial de Joinville e cônsul honorário da República Tcheca, em Santa Catarina. No fim do dia de ontem, ele passou mal, foi encaminhado para o hospital, mas não resistiu. O corpo do empresário está sendo velado na sede da Associação Empresarial de Joinville e às 4 da tarde será encaminhado para a cremação em Jaraguá do Sul.